café da manhã, já vem chamar você. É o tempo que você tem pra jogar, tá bom? Ok? Loninha, vai pro veterinário? Vai, pô. Vai dar uma olhada nessas unhas? Lola, olha só, não vai fazer vergonha não, hein? Não vai unhar e morder ninguém não, viu? Você se comporte, seja uma lady. Você é o docinho da mamãe, tá bom? Lolinha, vem cá, mamãe. Vem cá. Se comporta lá, viu? Não vai fazer vergonha, não. Toda vez que você vai pro veterinário é uma vergonha. Porque quando vai pro pet shop, fica de boas. Ela sabe diferenciar. Bom dia! Hoje é sábado. Vamos aí gravar um vlog. Minha vida mãe de dois. É o dia que eu tenho de folga, é o meu dia que eu tenho total pros meus filhos. É o dia que eu não trabalho. Hoje eu tô aqui tirando esse tempinho pra gravar no meio da nossa rotina pra vocês verem como é que é. Eu tô de banho tomado, eles tomam banho assim que acordam, pra dar aquela revigorada, aquela refrescada, porque tá muito calor, gente. Vocês podem ver aqui, ó, tá muito sol, tá cedo de manhã cedinho. Então eu tô aqui gravando pra vocês, eu vou só terminar de me arrumar e brincar com eles. Aqui é tudo muito flexível, gente. Sábado é o dia mais flexível que tem aqui na casa. Eu deixo o Ivan jogar no computador, porque afinal de contas, de segunda a sexta ele é só meu pra trabalhar. A Lilia tá vendo desenho, então já tá brincando com o pai. A gente come sábado, horários alternados, a gente não tem... Assim, tem sábado que a gente come junto, consegue comer junto, sentado à mesa, mas é uma coisa que eu não me cobro, já que segunda a sexta eu faço questão que comemos todos juntos. Inclusive, quem não me acompanha, eu tenho compartilhado isso lá pelo Instagram. E agora eu vou terminar de me arrumar pra poder brincar logo com eles. E resolver as coisas que eu tenho pra resolver. Hoje eu tenho que pedir hortifruti. Hoje eu tenho que montar já a lista do que tá faltando, pra quando eu vou fazer mercado, porque eu só consigo fazer isso aos sábados. Vamos lá, deixa eu me ajeitar aqui. Eu só dou uma refrescada agora de manhã. Eu não lavo a cabeça, eu só lavo a cabeça no final da tarde, de noite, quando eu tomo aquele último banho do dia. É quando eu lavo. De manhã só joga água, passa um sabonete no rosto para limpar a pele, porque durante o dia, né, esse calor vai suando, vai ficando oleoso. Passa um sabonete no corpo e depois do banho, eventualmente, eu passo um óleo de coco, algum outro produto que vai hidratando, alguma coisa, sabe, que reconstrói. Enfim, e aí tiro no final do dia. Mas hoje eu não passei nada, não. Eu tô cheio de cabelo branco, gente. O que essa quarentena fez por mim? Quarentena, né? Não são meus 35 anos, não. É quarentena. Eu vou escolher um brinco aqui e vou pro dia. Deixa eu ver qual brinquinho que eu vou usar hoje. Esse daqui, pequenininho. São 11h40, Rodrigo foi fazer o almoço. A gente ficou brincando aqui de 9 às 11h40, gente. Amanhã passou a gente brincando aqui. Bom, mas pelo menos agora eles deram aquela sossegada pra ir na televisão ver desenho. Enquanto o pai vai fazer almoço, eu vou ver se eu consigo arrumar alguma coisa aqui pela casa. A comida tá gostosa, filho? Tá maravilhosa. Quem fez esse almoço? Papai. Papai, né? Rodrigo já comeu, a Lilia saiu rapidinho pra trocar a fralda. E nós ficamos aqui, fazendo companhia um ao outro, né, filho? Arroz, cabelo de vovó. Você ama o quê, filho? Eu amo arroz, cabelo de vovó, né? O que, que é arroz, cabelo de vovó? Aquele arroz, veio... Arroz de beterraba, né? É. Thank you.
tirar o esmalte do pé, que já tem 2 semanas que eu fiz. E vou tirar o da mão, que tá bem feioso, né, gente? Se der, eu faço hoje. Vamos pegar ele aqui. É o meu creminho que eu passei na mão. Vamos lá. Que dia é hoje? Se ontem foi dia 22, hoje é dia... 23. Hoje é dia 23. Você vai botar aqui, ó. 23. Ainda é janeiro. Hoje é que dia? Ontem foi sexta, hoje é... Sábado. Tá ensolarado hoje? Tá, então deixa no sol. Estamos no verão. Que horas são? Deixa eu ver, pegar aqui no meu celular. Cadê a hora? São 12:56. Então vai botar o pequeno no 12. Deixa a mamãe filmar, filha. 12. E o grande, aonde seria? Onde o 56? Aonde tá? O grande, aonde seria? 56. Segura o pequeno. Mais pra cá, mais pra cá. Ó, 56. O 56 tem que estar pra cá. O 55 tá aqui. Arruma aí. 56. Bota o... Aê. Isso, bota pra cá. 12:56. Aê. Muito bom. Sábado, janeiro. Oi, filha. Você chegou? Tá em janeiro. Janeiro ainda aqui, ó. A gente ainda tá em janeiro. Só quando passar aqui do 31 de janeiro, a gente vai pra fevereiro. Tá bom? Vamos guardar lá. Opa! E ela acordou. Seguimos brincando a tarde toda. Como podem ver, é o dia que eles querem a mãe pra dizer chega. Eles não querem o pai, eles só querem a mãe. E é isso que eu faço, gente. Eu só brinco. Por isso que às vezes eu sumo das redes sociais, porque eles só querem a mãe pra brincar. We
É aquela coisa, né? Brincar cansa, cansa muito, eu tô exausta. Como se eu tivesse ido para um parque de diversão, brincando com eles aqui. Eles não querem saber de mim, parada, sentada. O pai tá vendo filme, o pai tá de folga hoje. Segunda a sexta é ele que tem que segurar o rojão, o pepino aqui dos dois pra eu trabalhar. Hoje sou eu aqui e eu de folga. A cara da pessoa. Agora eu vou tomar meu banho. As crianças já tomaram banho, são quase 6 horas. Eu botei no forno aquele falso pão de queijo que eu já mostrei a receita aqui. Aquela janta coringa, que eu não tô afim de cozinhar. Sobrou legume do almoço, eles vão comer legumes. Fiz o pão de queijo, que é com batata baroa, ou mandioquinha, né? Que algumas pessoas falam. E botei ovo de codorna. Hoje vai ser a noite aperitivo, porque os legumes estão cortados em tirinhas, né? E aí eu vou pedir pro Rodrigo só fazer um molhinho. E aí a gente vai fazer uma noite de petiscos saudáveis. A janta com cara de lanche, mas uma janta nutritiva. E o molhinho tá ali. E vlog mãe de dois é assim. Eu não terminei. Chegou no final do dia, o cansaço bateu, eu dormi, eu aproveitei o domingo. Estamos aí segunda-feira aproveitando aqui. Sentei para trabalhar e tô terminando de fechar esse vlog mãe de dois, gente. É por isso que eu tô sumida das redes sociais. Eu tô vivendo bastante, intensamente meus filhos em casa. Eu tô dando o que eles querem. Tempo individual com cada um, principalmente. Então, quando eu paro para brincar com eles, eu paro para brincar com eles. E é assim que eu tenho feito. Aproveitando bastante essa infânciazinha deles e o tempo que eu tenho. Porque trabalhar eu trabalho muito, mas o tempo que eu tenho com eles eu tô fazendo dedicada. E eu não tô sentindo falta de fazer outras coisas, por exemplo, redes sociais, porque eu estou com eles muito tempo. Tô realmente entregue. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje.